poder de um índio, do índio, é um poder muito grande. É um poder grande que Deus já deixou o índio. Primeiramente que existiu na terra foi o índio, né? Então do índio que foi existindo a outra nação, né? Chegando, né? Mas o primeiro foi o índio. O índio que é o primeiro brasileiro, né? Então do índio foi gerando outras nações, né? Foi chegando, foi encostando do índio, foi conversando, foi o índio foi chegando, porque o índio é meio cismado, né? O índio é cismado. É isso. Certeza. Ô, dona Jona, agora eu entendo por que a senhora não quer sair daqui, viu? Entendeu, né? Eu entendi. Sim. Aqui é bom. É, né? Ah, já cheguei, já senti gostoso aqui. Tá vendo? Aí quando eu tô, às vezes, aqui sozinho, pego a enxada. Ali, quando tem aquele dia de sol, que teve aquele dia de sol, aí eu peguei a enxada e capinei ali, ó. Os abacaxi? É, os abacaxi, até lá. Quando a chuva vem, de novo eu arreio e vou quietar, porque a chuva, ela os mata, nós todinho aí os de mato novo. Nós todinho. Alvoroça tudo, né? Aí é trabalho perdido. É, aí tudo botando os abacaxi, até lá abacaxi, ó. Só que tá no mato, né? Porque ele tá no mato, porque... Ah, tem mais abacaxi lá pra dentro? Tem, tem. Opa. Ali pra frente tem mais abacaxi. Desculpa. Não, deixa eu... Ah, tá aqui tá, já. Tá bom. Bora pra cá. Eu tenho duas mãos. É verdade. Mas olha, viu aí, ó. É abacate, é manga, laranja, é manga, é caju, coqueiro, é caju. É flor. É flor, tudo tem plantado. Só o Zé, chegou. A gente, esse lugar aqui, é um lugar de muita luta. É, lugar de muita luta. Ô, dona Jona, se eu não tivesse vindo aqui hoje, o que a senhora estaria fazendo? Conta pra mim. O que que eu tinha fazendo? É, se eu não tivesse aqui. Eu não tava fazendo nada, porque hoje é domingo. Hoje eu tava fazendo nada, hoje não. Mas então quer dizer que a senhora respeita o domingo? Isso, eu respeito. Eu respeito o domingo, porque meus velhos diziam que dia de domingo a gente tinha que descansar. Né? Uhum. Descansar, então a gente trabalha a semana toda, e dia de domingo é o dia de descanso. Agora, a pessoa que trabalha a semana inteira, tem gente que fala assim, eu vou trabalhar, deixo o dia de trabalho para trabalhar domingo. E aí não, já é o contrário. Uhum. Eu gosto de trabalhar a semana toda e deixar o dia de domingo sossegado, ficar sossegada, porque, né? A senhora aprendeu com os pais. Eu aprendi com meus pais, com meus avôs, né? Isso. Agora, eu não sei, o seu pensamento, qual é o pensamento seu? Olha, eu tô aqui, hoje é domingo, eu não tô trabalhando. Não tá trabalhando, né? Não. É. Não, meus pais também ensinaram isso. Sim, sim. Mas acontece que por causa da precisão, né? Precisão. É o dia, hoje deu certo, né? De vir hoje aqui. Deu certo de você vir. Se eu falar não, aí já posso perder da gente se conversar, né? Exatamente, é verdade. Então muito eu não respeito mais, não, né? Não respeito, Agora, dizem que dia de sábado é o dia que diz que não trabalha, mas eu já o dia de sábado eu trabalho e deixo o dia de domingo pra ficar à vontade. Mas quem que dizem que sábado não trabalha? Muitos aí falam, dia de sábado é um dia que foi tirado pra descanso. Descanso. Não, eu pra mim, o dia de domingo foi tirado pra descanso, porque meus velhos me criou desse jeito, né? É. E de domingo eles não trabalhavam. Uhum. Quer dizer, só se fosse um trabalho muito forçado, pra gente trabalhar de domingo. Mas se não fosse, eles não trabalham, não. Qual que era o trabalho forçado que tinha? Assim, às vezes era preciso demais aquele trabalho, né? O trabalho muito precisado. Caiu um telhado de uma casa? Caiu um telhado, tá chovendo, tá tem que consertar ali em cima, porque molhou. Aí sim. Mas já não sei, não precisava. Ninguém não falava, não, né? Ninguém não mexia com o dia de domingo, não. E mesmo jeito eu fiquei desse jeito, eu não trabalho dia de domingo. Ô, dona Jona, já que a senhora falou de trabalho, né? Uhum. Eu lembrei daquele negócio da roubada de casa. Ah, roubada de casa. A senhora pegou esse tempo? Se eu peguei? É. Eu peguei esses tempos. Como que é a roubada de casa? Que o pessoal lá em São Paulo não conhece isso, não. Não conhece, né? Não. Sim, roubada de casa. Tinha um mestre, o que lutava com casa, que sabia trabalhar nesse trabalho, sabe? Aí eles... Tinha uma pessoa fazendo uma casa, quando dava pronta a casa, já tá tudo envarado, porque de primeiro não era que nem agora, que agora é casa de casa
de alicerce. Primeiro não tinha casa de alicerce aqui nas dedas. Tudo era casa de tapa, de barro. Ah, então, quando ele estava com a casa toda já envarada, que não tinha mais nenhuma parede para envarar mais, estava todo completo. Aí agora eles olhavam direitinho, o mestre do roubo, né? E olhar a casa, se a casa estava no ponto já de embarrear. Aí quando eles se via que já estava tudo com tudo, todo o trabalho prontinho já, não precisava mais, não tinha parede mais para embarar. Aí dizia, ó, já está no ponto de nós roubar aquela casa ali. Vamos se juntar agora. Aí juntava todo mundo, os que estavam, 10 homens, ou 15, ou 8, o tanto que eles viam que dava para embarrear a casa, né? Aí eles iam lá, juntava tudo, meia-noite, isso é meia-noite, eles saíam da casa deles, só meia-noite é a hora de nós ir lá roubar a casa, tá bom. Aí todo mundo tava sabendo, tava reunido, já certo, né? Quando chegava meia-noite, a pessoa ia lá, eles iam. Chegava o dono da casa dormindo, meia-noite, né? Todo mundo tá dormindo. Aí chegava lá e vamos ver aí, uns tirando barro, outros já apanhando água e outros já vai pisando barro, quer pisar do barro, você entende? É pisar do barro. É. Aí uns ia pisando, outros na hora que já estava pronto o barro já ia batendo na parede e outros ia fazendo outro barreiro e certo que era rápido. E quando a casa estava já no meio já, eles iam lá e apanhava o foguete, ia lá e dava um tiro de foguete, uns três tiros de foguete, o dono da casa levantava pulso, levantava assustado. Mas o que é isso que está acontecendo aqui na minha porta aqui? Era eles roubando a casa. É, roubando a casa. Aí o dono da casa, rapaz, mas ele não conversava muito não. O dono da casa não conversava muito não. Se ficasse conversando, eles paravam lá, eles iam, amarravam o cara. E o dono da casa tinha que ficar quieto, não falar nada. Deixava eles fazer o que eles queriam, né? Aí eles iam lá, muitas vezes amarravam o dono da casa, botavam no cantinho, ele também não aborrecia não, ficava quieto, porque ali era o sistema, era um tipo assim, uma traição, uma coisa que era de princípio, né? Aí ele ficava lá à vontade. E quando mas não amarrava assim, forte, amarrado, muito, não. Era só fazendo que estava amarrado, ele ficava lá, passando as ordens dele. Aí, quando eles terminavam da casa lá, eles iam lá e desamarravam ele. E aí era festa. Para amanhecer no dia era festa. É. Ah, mas eles faziam antes de amanhecer? Isso, terminava muita gente. Era 10 homens. E a casa, uns iam fazendo barro, outros iam batendo na parede, outros já iam fazendo outro barreiro e. E era rápido, era. Quando amanhecia o dia, já estava pronto. Tá, e essa festa assim, quem preparava? E essa festa era o dono do roubo que preparava. O dono do roubo não é o dono da casa? Não, o dono do roubo é o que ajunta os caras para roubar. E o dono da casa tinha que dar conta das coisas para dar conta do trabalho, né? Se tinha um porco lá, um bicho grande, um porco mesmo, eles espanhavam um porco e matavam. Matava e botava na festa. Então o dono do roubo pegava o porco do dono da casa e matava. E matava. E preparava na cozinha dele. Sim, mesmo? Sim, preparava na casa mesmo. E era os homens ou as mulheres que preparavam? Era homem, era mulher, tudo misturado. Era misturado. Mas então, quando ia barrear, já estava coberta a casa, não estava? Já estava coberta. Já tava. Cobria com o quê? Com palha de... Eles cobriam com oricana, uma palha que ela é meio larguinha assim, não sei se você já viu, ela dá um... Ela tem aqui no seu, perto daqueles eucaliptos ali? Não, não tem. Ela não tem aqui não, ela acabou. Acabou? Aqui tinha ela, mas já terminou, não existe mais essa oricana. Pode ter em outros cantos agora, mas aqui não existe mais. Por que será que acabou a oricana? É, porque o povo não plantou, né? Deixou sem tirava, mas não plantava, então a bicha acabou, né? Será que o gado come ela? Não, o gado não come não, não. Ela acabou porque assim, a oricana, ela tem aquela madeira dura assim, ela vai ter um pedaço bom assim, comprido, assim, uns 3 metros de
de comprimento para cima. E lá, quando você vai tirar ela, você tem que cortar a madeira dela para poder tirar as palhas em cima, né? Ah, aí, tem que cortar. Aí aquele pé então não nasce mais. É, quando tira a folha, morre o pé. A não ser assim, que a sementinha dela cair e nasce outra. Entendi. Mas daí até brotar... Até né? brotar dá muito tempo. E aí acabou essas uricanas. Eu mesmo já tirei muitas uricanas para fazer casa, mas meu pai... Mas eu lembro que uma vez eu fui mais meu pai tirando os uricanas para nós fazer uma casa. E eu acabei botando muito peso nas minhas costas e eu dei uma dor no meio das minhas costas que até hoje eu sinto. A dor, que a uricana ela é pesada. Então a senhora lembra sempre dela, né? Lembro, que é aquele fecho assim, e atrás ela fica aquele mundo, aquele dessa grossurona atrás assim, pesada. Ela pesa mais para trás do que para frente. Porque o estalinho dela é fino, agora para trás ela é larga, as folhonas largas. Mas não tinha uma cangalha para carregar isso aí? Não tinha animal. Era no lombo de nós gente. Não tinha animal, não. Era no nosso lombo mesmo que carregava. Você se amarrava com cipó, não? Com cipózinho, amarrava cá na frente, atrás e amarrava também atrás e jogava nas costas. Carregava. Nós fazia casa carregando coisa nas costas. Uhum. Né? Não era. Nem animal nós tinha. Nós carregava nas costas. Ia ficando pouco a pouco até chegar lá. Ô, dona Joana, tem outras palhas que dá para cobrir casa, tem, né? Tem. Que aquela senhora falou, aquela tiririca do tem brejo. Tem tiririca. Do brejo. Tiririca do brejo da lagoa. Tiririca da lagoa. E tem o... e tem outro mato, outro. O tucum cobre também? Patioba. Não, tucum não. Patioba também não. Também não. Eu tenho a lembrar aqui outra coisa que tem que então... Eu tava andando aqui em roda e eu vi sapê aí. Sapê, sim, eles faziam de sapê também. Cobria de sapê. Só que nós não fazíamos por causa de sapê não, mas tinha índio algum que fazia de sapê. Porque o sapê dá mais trabalho. Ele é mais fininho. É mais fino, dá né? Dá mais trabalho de fazer. Mas tem pessoas que fazem por causa de sapê mesmo. Essas palhas de palmeira, precisava esperar secar para cobrir ou não? Não. Ia fazendo aqueles... A gente ia amarrando elas, ia cambicando, botando tudo no pau, assim, ó. Dobrava a folhinha, isso, tudo pro lado. Você faz uma coisa certa, é dobradinho, ela redobra ela, faz assim, que faz um tipo assim, troce. Sei. Trocia ela, amarrava embaixo, assim, ó, e fazia aquela esteira. Que nem se fosse uma esteira, tá. Uma esteira, essa. E fazia aquele tanto de esteira e ia botando na casa, assim, até terminava de fazer a casa. Mas podia fazer com verde, porque se fizesse com seco, quebrava, isso, né? Isso, com verde. Mas isso. O sapê tem que secar pra fazer, né? O sapê também fazia desse jeito aí, agora tem que fazer bem grosso pra poder ele não molhar, né? Não pingar, né? Tá certo. É isso. Aí eu tenho também o uricana, só tá tentando lembrar o outro, né? E o marimbu. Marimbu. Marimbu que eu tô tentando alegrar. A senhora falou marimbu, muito marimbu. Sim. Marimbu também dá uma casa boa. É uma palmeira também? Não, ele é uma tiririca. Só que ele é mais largo do que a tiririca. É mais tiririca largo. É fininha. E o marimbu é grosso. Ele é grosso, as palhas grossas. É mais grosso ele. O meu já tirei muito marimbu. O finado do meu marido. Ele tirou muito marimbu, mas eu. Nós tiramos. Pra cobrir casa. Fazer aquelas casinhas redondas assim, ó. Então, a senhora falou que as casas eram redondas. Era redonda, fazia as casinhas redondas. Mas tinha índio que fazia com ela comprida também. Desse jeito aqui, ó, fazia comprida. Mas era mais redonda do que comprida. E quando fazia redonda, fazia quarto dentro, separado ou não? Quando a casa redonda era mais assim pra receber visita, assim, ficar tudo aberto, sabe? E a casa que fazia essas casas assim, que nem essa aqui, era pra fazer quarto. Fazer quarto. Porque a casa redonda, agora a gente chama cabana. Cabana. Essa cabaninha. Uhum. E de primeira ela chamava oca. Porque a oca que era. A oca era, como se diz, a casa mesmo verdadeira do índio era oca. Era oca. Agora já mudou um pouquinho, você chama essas casas redondas de cabana. E essas casas redondas, a parede era de pau a pique, de barro, ou era de... Era de pau mesmo. De pau. De pau, assim, redonda, assim. Eu apenas tinha uma casa dessa e eu tinha até as fotos dessa casa e perdi tinha tudo foto? Que foi foto dessa casa. Era uma casa grande. A senhora falou que tinha uma foto da senhora com a sua mãe aqui, né? Eu tenho que... isso aí eu quer pegar? Vou pegar pra você. Quer pegar? Vai lá. Vou pegar. Vai lá. Só vai trazer aqui? Vou. Beleza, vou trazer. Então. Vou trazer aqui pra você ver. Essa aí eu quero ver. Eu aqui, na verdade, eu sou uma pessoa forte aqui dentro. Agora ninguém, às vezes muitos não reconhecem,
Mas eu a minha, a minha, a minha, o meu poder aqui é grande. É. Muito forte meu poder. Mas o daqui mesmo, eles, muitos pessoas reconhecem quem eu sou. Agora outros pensam que é brincadeira, né? Quem que pensa que é brincadeira? Ah, um que não reconhece, sabe? É. Não reconhece o direito, tá? Eles pensam que é brincadeira. Mas é não, aqui ó. O retrato da minha mãe. Aqui, ó. Nossa, que bonita ela. É aqui o retrato de minha mãe. Aí você vai levar o retrato dela junto com o meu. Vai, não, vai aparecer no filme isso. Vai ficar muito bonito. Agora vou pegar só ela. Sim, é. Isso aqui alguém coloriu ou já era colorido? Não, esse aqui foi, eu mandei tirar, mas é o retrato dela, eu mandei tirar outro, sabe? Esse foi tirado perto. Como é que era o nome dela, dona Joana? Josefa. Dona Josefa. Josefa Ferreira. Ela vestiu essa roupa para tirar a fotografia? Não, isso aqui já foi tirado depois que ela morreu. Eu mandei uma foto dela, o jornalista. Como é? Fotógrafo? Fotógrafo. Retratista. Retratista. Ah, ele montou a foto, ele então? Ele montou, isso, montou. Mas é ela mesmo, impessoalmente. Sei, o rosto é dela, mas dela, a roupa é montada. A roupa foi montada, mas aqui é ela mesmo, esse essa imagem é dela mesmo. Como que ela. Que roupa que ela usava? Mais ou menos? Ela usava que nem eu uso aqui mesmo. Essas roupas assim? Essas roupinhas assim. Simples. Simples. Porque aí nessa foto ela tá muito chique, não tá? Tá, ela tá chique. Tá diferente. Mas ela chique também. Ela vive ela chique mesmo. Uhum. Dona Josefa. E o seu pai, Ferreira. Como é que se chama? Cosmo Ferreira. Cosmo dos Anjos. Cosmo dos Anjos. Cosmo dos Anjos. A senhora pegou o nome dos dois? Eu? O seu nome como é que ficou? O meu nome é Joana Ferreira dos Anjos. Ferreira dos Anjos. Já pega meu nome, pega a assinatura de minha mãe e a assinatura do meu pai. Uhum. Meu pai. É Joana Ferreira dos Anjos. Sim. Quer dizer, Ferreira e dos Anjos com meu pai. A senhora quer ficar segurando a foto aí? Não vai ficar desconfortável? Não. Pode guardar. Você já tirou? Já, não, já. Tá bom. Guarde lá, porque senão a senhora vai ficar carregando aí. Peso, né? Não precisa, Vocês, eu não sei se essas crianças aí, esses rapazes que já até tem filho aí já, eu não sei se sabe a história da minha mãe, o sofrimento dela, o poder que ela tem pelo que ela fez. O poder dela é pelo que ela fez aqui dentro de Barra Velha. Uhum. Não é porque ela quer ser aquilo, não. É porque ela trabalhou. Lutou. E ela lutou e brigou com quem queria tomar a nossa aldeia. Ela brigou e venceu a batalha dela com toda a coragem. Sim. Agora, é por isso que ela tem esse poder. Agora, se a pessoa fica de braço cruzado, deixar os outros fazer o que quer com a gente. Para ter poder, não tem. Não tem poder. Como é que ele tem poder? Se ele não fez nada por ali, como é que ele tem poder? Não tem, né? É isso que eu falo. E então, o poder dela passou para mim. Ela morreu, quer dizer, não tá mais viva, então o poder dela passou para mim. Então, eu tenho o poder dela. Legal. Primeiramente de Deus e depois o dela, né? Dona Joana, quantos filhos a sua mãe teve, Dona José? Minha mãe teve 7 filhos. 7? 7. Mas morreu a metade dos filhos dela. Só tem vivo, vivo mesmo, só tem 3. 3? Não, 3 não. Tem mais. Aqui tem 4. 4 vivos. Tem 4. Porque tem aquele que nós vimos ali, aquele outro que nós passamos no sítio, que não vimos ele, que só vimos no sítio. E tem um em Coro Vermelho e tem eu. Então são 4, né? Uhum. 2 mulheres e 2 homens. A senhora aprendeu a cozinhar com a sua mãe? Aprendi. O que ela cozinhava que a senhora aprendeu? Ela cozinhava caranguejo, era peixe, era carne de porco. Nós Vocês tinham porco então? Nós trabalhava, nós tinha porco, era. Aí ensinava nós a cozinhar carne de porco. Ensinou a fazer farinha? Farinha, sim, ensinou a fazer farinha. Tudo foi ensinado. Como é que faz farinha de mandioca e assim, existe uma diferença entre mandioca e aipim, né? Isso. Eu não sei diferenciar o pé um da outra. A senhora tem os pés? Tenho, eu tenho. Pim e tem mandioca.
Eu queria que a senhora mostrasse, porque se eu olhar, eu não vou saber. Não. Nós vamos ali, nós vai mais, nós vamos mostrar. Depois a senhora vai? Vamos lá, ali nós para cima, ali, é pertinho, é a roça minha ali. Ali na nós caminha. Vamos lá, ali no costado do poço artesiano ali, a gente vai ver lá uma roça de mandioca. Então, a farinha faz só da mandioca ou faz do aipim também? Só da mandioca, é tudo. Se você querer fazer da aipim, você joga a aipim junto com a mandioca e faz a farinha. E dá certo? É. Agora a farinha da aipim mesmo, ela é uma farinha que ela não, uma farinha boa, melhor ainda do que a farinha da mandioca mesmo, curada mesmo. É. Mas não faz porque dá pra comer, né? É, dá pra comer, tem que tirar ela pra comer, pra cozinhar, fazer poção de aipim, tudo, então a gente não deixa a aipim só pra comer. Só pra comer, né? A mandioca faz só farinha, aí beiju também. E aquela comida que faz com a folha da mandioca, você já fez? Ah, é a maniçoba, né? Isso, como que faz? Mas aqui? Eu não faço não, daquela eu nunca fiz não. Mas já nunca aprendeu a fazer não, também? Não, não aprendi a fazer não. Mas se eu for fazer eu faço, mas é porque eu nunca me botei pra fazer. Mas a senhora sabe como é, então? É que me ensinaram já, mas eu não fiz ainda não. Mas uma hora eu vou fazer. Ah. Vou fazer ela. Mas assim, então, você nunca fez, né, a maniçoba. Então quer dizer que tinha fartura de comida para vocês. Tinha fartura, é. Porque a maniçoba é uma coisa mais difícil de preparar, demora uns dias, né? Isso, demora um dia para fazer. E o que, que vocês comiam assim de verde quando a senhora era criança, lembra? De verdura a gente comia mangaba, caju... Não, mas de folha, assim. De folha? Salgado, é. De folha a gente comia... O repolho, que minha mãe também plantava muito repolho, tomate, essas coisas aí. Mas era só plantado, né? Não plantado. Era, não pegava... Ela fazia horta também, minha mãe, ela fazia horta, ela vendia horta, micaraíba. Mas, por exemplo, assim, serralha, caruru, bredo... Não, esse do mato... Língua de vaca, não comia... Sabe qual é a língua de vaca? Só colhia, mas não, a gente comia mais, era plantado. Plantado, porque a gente plantava na horta. E as frutas? As frutas? A senhora falou mangaba, caju? É, mangaba, caju, que a gente fazia, a gente comia. Goiaba dá aqui? Dá, goiaba dá. Araçá? É, araçá. Araçá tem muito aí, todos os matos. Só que aí nasce, né? Eles é quase assim, como é, meu Deus, nativo? Isso, nativo, araçá é nativo. Não tem que cultivar, não, não, né? Não, é bicho até... O bicho é tão danado, tão nativo que a gente, ele atrapalha até a roça, tem que arrancar direto. Às vezes tem que arrancar, forte, né? O bicho tem muita raiz. Quando você ia fazer roça, né? Vocês cortava ou roçava assim, botava fogo, não? Antigamente era. Antigamente, meus velhos, eles assim... Aí é outra história. Aí é outra história que eu vou falar. Aí, nessa época que tinha mata aqui, tinha muitas matas, e aí, no, aí o índio, nós e os nossos velhos, eles faziam derruba. Eles roçavam a primeira roça, aqueles matinhos por baixo, então os matinhos por baixo da árvore, sim, aqueles matinhos mais menores, aí aqueles matos eram roçados primeiro, para depois que roçasse todinha a roça, aquela área que era para fazer a roça, aí quando terminar de roçar iam derrubar os pau por cima daquelas folhas que já roçadas embaixo. Mas como é que eles derrubavam? De machado ou de serra? De machado. E aí eles derrubavam as árvores e ia derrubar todinha aqueles matos em cima daquela roçagem, e aí deixava um mês, 2 meses secando ali. Esse pau era grosso, muito, muito grossão esse pau. E aí depois, quando estava bem seco, ele botava fogo. Botava fogo. É que não tinha como plantar ele sem queimar, não. Aí queimava, aí agora ia plantar. Depois que queimava, ia plantar. O que, que o povo fala coivara? O que, que é coivara? Coivara o cara juntava um bocado de cisco, né? Juntar aquelas varas, aquelas que estão de vara e montar só no canto só e botar fogo. Aí é coivara. Isso é coivara? É, coivara. A semente que vocês usavam, era semente que era guardada de um ano para o outro ou comprava? Semente de quê? Por exemplo, abóbora. Ah, abóbora, milho. A gente guardava semente. Guardava. Né? Guardava para plantar quando fazia a roça. Mas guardava alguma semente melhor de uma abóbora mais bonita? É, abóbora grande. Pegava as mais grandes? Era.
maior. Milho maior, a mesma coisa? Mesma não? Coisa. Aqueles muito graúdos. Vai plantar os mais graúdos, que os pequenos não plantavam não. O que vocês faziam com milho? Milho? É. O milho a gente fazia canjica. Fazia canjica, fazia pisar, fazia mousado, milho, seco. Seco. O verde era canjica. O verde é mole, né? O verde é canjica. É. Mas para o munguzá, vocês pisavam no pilão? Pilava no pilão. Não tinha aqueles monjolos de água não, né? Não. Era no pilão, nós pisávamos com pilão. No pilão? Era. No pilão. Ah, o pilão, a senhora lembra o pai fazendo pilão? Não lembra? É, eles faziam aqueles, tinham um pau grosso assim, eles abriam um buraco no meio assim, ó. É, e lisavam aquele pau ali por dentro. Mas e como que eles alisavam? Com o que isso aí? Não, eles botavam tinha assim um formãozinho. Ah, um formão. Era um formão assim, torto? Sim, sim, era. Ia cavando a terra lá de dentro? Cavando a terra. Não botava fogo ali dentro? Pra... Não. Só ia cavando até que chegava a medida que eles queriam, né? Uhum. O tamanho que eles queriam. A senhora falou que a mãe teve 7 filhos, né? É. A senhora lembra o que ela falava, assim, do... quando nascia criança, né? O que ela falava? É, como que era assim quando nascia criança? Ela ficava, tirava vocês de casa, chamava a parteira, como que era? Né, assim, minha mãe, ela, quando ela estava incomodada, aí ela recolhia nós, ela recolhia a gente, botava no canto assim, no outro quarto. E ela ficava com a parteira cuidando dela, naquele quarto. Uhum. Era assim que minha mãe era, desse jeito. E também minha mãe também era parteira. Sua mãe também era parteira? Era parteira, minha mãe. Então, de vez em quando ela sumia. Pegou até ela segurou uma menina minha, que é a Lúcia, ela uhum. segurou, ela pegou. E ela fez o parto da minha filha, quer dizer... Minha filha não, fez o parto meu. Sim. Aí pegou a neta dela. A Lúcia fala que pegou a minha filha. E então, diga. E minha mãe assim, ela era assim, ela quando ela ia fazer um parto, ela não queria mais outra pessoa ali, só queria uma outra mulher para ajudar ela. Fazer um banho para a mulher que ia ganhar neném. E não queria muito enxame ali não, muito enxame de gente, mulher ali não, ela botava tudo pra fora. Quem quisesse ver o menino, quando nascesse, vinha. Agora, pra ver o menino antes de nascer, ela não deixava. Pode sair todo mundo pra fora, porque aqui não é festa não, aqui é um trabalho, é uma coisa muito séria que nós estamos fazendo, e não pertence tanta gente não, só pertence uma parteira e uma mulher pra cuidar de fazer um banho, cuidar de me ajudar aqui, mas não o quarto cheio de mulher. Não uhum. queria de jeito de botar tudo pra fora. Muitos queriam ficar ali, não é a sua hora aqui não. Sua hora é quando o menino nascer, que tiver bonitinho, tomado banho, agora vocês vêm ver o menino. Mas agora não é hora de vocês verem essa criança. Antes de nascer não é hora sua não. Ela tocava? Pode botar pra sair, ia pra fora. Minha mãe era uma pessoa muito forte. Minha mãe era uma pessoa muito respeitada. Ela era brava? Era brava, minha mãe era. Era brava? Era respeitada, minha mãe. Ela não deixava ninguém fazer o que queria com ela, não. Não deixava. Era. E do mesmo jeito, eu sou também. Mas eu não acho que a senhora é brava. Não, eu não sou brava. A senhora só é firme. Ela sou firme a na minha palavra conversa. É isso. Eu sou firme na minha conversa. É. Porque uma época, minha filha também, a mulher do Sabará, uhum. a mulher do Sabará, ela ficou muito ruim do menino, até esse menino morreu, sabe? O menino estava morto na barriga, estava morto. Aí ela estava muito ruim assim, dando aqueles desmaios, e não estava bem. Aí tanta mulher ali perto e tal, vamos cuidar, não, vocês agora são médicos. Agora só o médico, porque vocês me dão licença, porque aqui eu acho que só o médico tem que ver isso aqui. Porque nós não vamos dar jeito aí não, só o médico. Ô, dona Joana, e aquela história de dar aquela comida com pimenta, quando a mulher tá para dar a luz? Ah, comida com pimenta? Como que é aquilo? Não, a minha mãe até ela não fazia isso não, ela deixava o menino à vontade, fazia os banhozinhos de fazer os banhos de algodão, né?
Banho de algodão, de folha de algodão. Porque o banho de algodão é um médico, é um doutor. É. Aí ia lá no pé do algodão, pegava a soinha de algodão, botava no fogo e fervia. Fazia o banho da mulher. Fazia o banho e botava lá. Botava na bacia para esfriar. Não tomava? Não tomava. Era só banho. Era pra banhar, era. Agora banhava assim da barriga para baixo. Da cintura para baixo, né? Uhum. Da onde estava vindo para baixo. Uhum. O banho do algodão. E ela ficava observando. É, você tomou banho agora você deita, deita um pouco. Vai ver o que é que vai acontecer com você. Uhum. Vai o que é que se vem alguma dor ou não, né? Aí ela a mulher que ela pegava o menino ia descansar um pouquinho, né? Deitava um pouquinho para descansar, ficava ali que quando ela. Aí depois, com mais ou menos uma hora, ela perguntava à mulher, disse assim, como é que tá? Tá, a dor tá voltando ou tá sumindo? Ela falou, parou um pouco, pois é, então fica à vontade, não é hora ainda. Isso era minha mãe. Não é hora ainda. Quando for hora, ou vai acontecer você ganhar o menino, mas não é hora. Vai dormir um pouco. Quando a dor vir, você não vai dormir mais. Porque aí você sente a dor, você já vai levantar. Uhum. É, e assim minha mãe fazia esses partos aí. A mulher dormia, aquele sono. Aí quando acontecia de madrugada, olha a dor. E vinha para nascer mesmo o menino, já vinha para nascer mesmo. É. Aí ela fazia o parto da mulher. Mas ela não forçava a mulher nenhuma, não ficava forçando, não. Deixa que o menino tenha a hora que Deus marcar, essa hora que o menino vai nascer. Uhum. Não tem que forçar a mulher, não. Deixa a mulher à vontade. Porque muitas vezes tinha parteira que às vezes queria forçar, vamos ver logo, tá? Não, é a hora chegada que é a hora que o menino nasce. Não. A hora que Deus marca é aquela hora que ele vai nascer. E a sua mãe tinha alguns apetrechos, uma maletinha, um saco com algumas coisas que ela usava? Saco? Não sei, assim, ela tinha alguma tesoura? Tinha! Minha mãe tinha tesourinha pra cortar. Pra cortar o umbigo? Tinha tesoura. O que mais? Ela tinha outras coisas? Assim? Ela não, só tinha mesmo a tesoura e a tesoura pra cortar o umbigo do menino. Ela não tinha mais outras coisas. Mas não, né? Só tesourinha. E o que fazia com o umbigo, você lembra? Com umbigo... Com o cordão, né? Fala, o umbigo, ela cortava o umbigo. Cortava o umbigo do menino e o menino ficava com 5 dias, 6, 7 dias, o umbigo caía. O umbigo caía e ela guardava numa caixinha de fossa. Aí é a mãe já do menino, não é mais a parteira não, é a mãe. Ah, já é a mãe que fazia. É a mãe que vai fazer aquilo, que é a mãe que vai cuidar. A partir daquele dia que o menino nasce, a parteira fica uns 3 dias ali cuidando da parteira, da parteira não, da mulher. De três a quatro, uma semana. Uhum. Aí a parteira fica. Mas acontece que com a semana não cai ainda o umbigo. O umbigo vai cair com uns 8 dias, 7 dias. Aí já é a mãe que está cuidando, né? A mãe que já está cuidando dessa posição. Aí quando o umbigo cai, bota numa caixinha de fossa e guarda para. Aí já vai enterrar esse umbigo. Aí já é um. Já. Quem enterra é compadre já daquela mulher que... Ah, quem enterra é compadre? É compadre. Ah, aí aquela pessoa que quer enterrar o umbigo, só fala, eu quero enterrar esse umbigo do filho da senhora, nós ser compadre. Aí enterra e vira compadre. Uhum. Tem aquela coisa do batismo da fogueira também? Vira compadre também. Vira compadre também, E assim, como é que escolhe? Vai na casa e não, pede? Não, é comparação. Tá todo mundo na fogueira aí, esquentando fogo, aí contando caos, contando história. A criança aí, tá recém-nascida. Aí dá de o cara, na mesma hora ele toma uma posição de ser compadre do outro. Aí ele diz assim, vamos ser compadre, vamos soltar a fogueira, soltar aqui o tição da fogueira, vamos. Aí eu atravesso, um passo para lá, um passo para cá e reza, tem uma rezazinha, eles rezam e pronto, já é compadre. É da fogueira. Só não lembra que reza que é essa, não? Eu não lembro, não. Porque eu nunca soltei fogueira. Eu via gente soltando fogueira. Via o pessoal fazendo, né? E quando o umbigo caía, passava alguma coisa na barriga da criança? Passava. O que era? Era o umbigo a gente comprava na rua, quer dizer, chamava a fazema, era óleo de...
Oh, meu Deus, tinha um óleo. Óleo de riço, né? Isso, óleo de riço. É. É, óleo de riço. Ia passando e ia amolecendo a embiguindez, ia amolecendo. Tinha um. A gente usava um cinteirozinho pra botar na embigueira do menino até quando caía. Um cinteiro é uma faixa cinteiro, assim, é uma faixazinha, que as mulheres que faziam aquela faixazinha, mas amarrava na embigueira dele, a do menino, aí quando caía, guardava também, não deixava à toa também vivo não. Era, tinha que guardar. Tinha que guardar, é porque não podia deixar à toa não. E aquela bebida que a mulher bebia depois? Bebida é a... Melada de parida? Aquilo ali chama... Deixa eu lembrar aqui, meu Deus. Que fazia com arruda e outras plantas? Eu tô querendo lembrar como era o nome disso, dessa coisa. Eu já ouvi falar melada de parida, meladinha melada, de parida. Não é esse nome. Nós não chamava melada, não. Chamava outro. Você sabe o nome? Não, ele não sabe, não. Ele chama Quentão. Quentão é uma bebida, bebê. Quentão é o que você quer beber, né? É, que você quer beber, né? Esse não. Então, Quentão é de São João, é na festa de São João. Ei, Júlio. Ai, Jesus. Mas você tá escutando a conversa aqui, hein? É, pois. Tá ligado. Ainda bem que tá conversando certo, né? Não tô conversando errado. Tem um nome, então, aqui, que era outro nome. Deixa eu lembrar aqui. Deixa eu lembrar esse nome. Não tem nada a ver com parida, então. Não. Não, tem a ver, mas eu quero saber, eu quero lembrar o nome que eu esqueci agora, o nome disso aí. Não era nem garrafada. É, quase um tipo assim. É, temperada. Temperada. É verdade. A mulher, muitos falam, você vai estar perto da temperada. Perto temperada é essa garrafada que faz. É tipo garrafada mesmo, né? A gente botava nessa garrafada. Arruda, era alho, era um pouquinho de pimenta cominho, só para triscar assim, botar também, para ter o gostinho da pimenta. Uhum. E era isso. Acho, não tinha não? Era arruda. Umburana, não era? Umburana botava? Para emburana, acho que é emburana também. Botava um pouquinho de emburana. É. E o alho. E a pimenta comia só um pouquinho também, não batava muito, porque é muito larde, né? É larde, né? É, aí batava um pouquinho de pimenta comia, aí tava temperada, lá no canto da parede, lá. Só ia beber aquela temperada quando a mulher ganhava o neném. Peraí, já esquecemos do ingrediente principal, que é a pinga, né? A pinga, é a pinga mesmo. Esquecemos de falar da pinga. É a caiboca. É a caiboca. Caiboca que era a temperada. O líquido. Se não tivesse a caiboca, não tinha nada. Não tinha nada. É... Botava um pouquinho de açúcar pra ficar gostoso? Não botava açúcar, não. Não botava açúcar. Só mesmo esses temperos dentro. E queimava a arruda? Alguma coisa? Não queimava? Não, a arruda, a gente colocava ela junto com alho, pimenta cominho. E cebola. Cebola. Era, cebola. E algodão não, folha do algodão? Não, algodão era separado. Separado, é outra história, né? O algodão era pra mulher ganhar o neném. Uhum, ele separado, tá, é o ovinho, é ou antes, acabado. Né? Era. Não era pra isso, não. E a mulher ficava acostumada a ficar dentro do quarto uns dias, não? Ou já podia sair? Fica. Isso é uma boa pergunta. A mulher fica 7. Fica 3 dias dentro do quarto. 3 dias. É o dia que minha mãe botava a ordem das mulheres, 3 dias. Mas assim, eu vou explicar pra você como é que era. Ela deixava a mulher lá 3 dias dentro do quarto. Não sai, que esses 3 dias você vai cumprir aí deitada. Uhum. Não vai, você levanta um pouquinho, senta em cima da cama, e fica ali sentadinha, come seus caldados e torna se deitar outra vez. É. Não podia fazer esforço. Se banha, o direito da mulher, da parteira é banhar a mulher também, não é logo banho também logo, tendo esses 3 dias não pode tomar banho. Não. Tem que se banhar com o remédio, com aquele remédio, né, que elas passam, principalmente o artimijo, é um que é um remédio para as mulheres, artimijo. E o outro é o... Oh, é esse outro, meu Deus, esqueci agora o nome desse remédio, meu Deus. Mastruz. Mastruz e artimijo. Esses dois é o remédio que também usava a mulher. Mas aí ela só lava as partes lá embaixo. É, sim, lava assim as partes,
de cintura para baixo também, uhum, e tal, mas não, para cima não se molha. Não molha. Agora, cabo de 3 dias, a mulher agora vai tomar um banho quente e vai se arrumar mais. Mas dentro de 3 dias tem que usar aquele costume para a mulher não pegar vento fora, tudo. Agora depois de 3 dias ela vem cá, faz a comida dela no fogão, vai lá, cozinha do jeito que ela quiser e come. 3 dias em diante, mas não em 3 dias. É lá resguardado dentro do quarto. É assim. Aqui é a tradição de Barra Velha. A coisa que foi acontecida em Barra Velha foi isso. Ah, tradição. É tradição, é tradição. Ô, dona Joana, a senhora falou de vento. Eu lembrei da história que a senhora falou do tempo. É. Do vento leste. E como que a senhora sabe se vai chover, não vai chover? É. Né? Porque choveu muito esses dias. Choveu agora, muito, né? É. Então, eu falo do vento, que é o vento leste. Que vem do mar, né? O vento vem do mar, exatamente, vem do mar, ele só vem do mar. Ele forma o pé lá no mar e acaba molhando tudo quanto é lugar. Ela molhando tudo. É. Então, mas é que quando a senhora contou pra mim, eu não gravei. Não gravou? Eu queria, né, que você contasse de novo, né? Porque eu não sei contar do jeito, sim, que a senhora conta, é interessante. Então, deixa eu falar. Então, o vento leste é um vento que ele de primeiro, quando os velhos eram vivos, que ele assim, conversava com os mais novos, falou: esse vento aí que tá chovendo aqui, tá molhando nós todos aqui, ó. Esse vento, ele enganou a mãe dele. Minha mãe falava isso. Esse vento aí, ele enganou a mãe dele. Aí eu falava assim com minha mãe, como que ele enganou? Como é que... vocês viam esse vento? Eu falava pra minha mãe. Vocês viam esse vento? Eu disse, não, nós não via ele, mas ficou uma história no mundo. Porque quando Deus andava no mundo, então essas coisas tudo falava. Tudo falava. Era vento, era tudo. Tinha desse mundo falava. Então, dessa história ficou no mundo. Porque a gente ficou sabendo que o vento leste, ele enganou a mãe dele, assim. Mas ele só tinha um vestido no couro. Aí amanheceu um dia, a mãe dele falou: ó, leste, você vai para o seu trabalho, mas a hora que eu estiver lavando meu vestido, você não vai chover, não. Deixa a chuva para frente mais, deixa eu enxugar minha roupa. Quando depois minha roupa estiver enxuta, você pode chover. Aí ele tá certo, foi embora para o trabalho dele, fazer. Trabalhar é chuva, né? É vento com chuva, ele é o vento. E a chuva era o que ele mandava para cá. Então, quando ela lavou o vestido dela, estava enxugando, sol quente, aí quando ela está já com a roupa dela enxugando, já quase para vestir, o vento leste mandou a chuva, molhou a roupa dela todinha, molhou a roupa dela. Aí ela amaldiçoou ele, o vento leste, e ele é amaldiçoado, esse vento leste, que meu rei de Deus. Então, é uma mãe da gente, uma mãe nossa, é uma rainha, uma coisa mandada por Deus, né? Então nós não podemos fazer nada com enganar nossa mãe. Nossa mãe é uma coisa muito, muito séria nesse mundo, muito forte, né? Então que nós voltamos nesse mundo, então nós temos que respeitar nossa mãe. Se nós não respeitar, né? Então é isso que aconteceu. Então, ele disse que esse vento leste, quando ele sopra, não dá para saber quando vai chover, quando não, não vai chover. Não, não, não. Não dá para... Não dá para prever nada. Você vê o sol quente, você fala, poxa, não vai chover mais não, agora quietou a chuva. Quando for, você vê um pezinho lá fora, vem crescendo, aquela pé de chuva, vem crescendo, daqui a pouco a chuva cai. Então, dá para ele perceber que é isso mesmo que a gente fala, né? Uhum. Que é isso. Dona Joana, quando a senhora era criança, né, aqui morando na Barra Velha, sim, né, o que a senhora pensava que a senhora ia ser quando fosse adulta? Ô, Chico, o que eu pensava que é o que eu sou, sabe? Porque minha mãe, ela ensinava nós só o que era bom, ela só ensinava o que é bom. Minha mãe era assim, ela dizia: olha, vocês amanheciam o dia,
Que nem eu tenho esse menino aqui, Mazilca. Aí, ela, é, eu desse tamanho que, ela tá, de, que ele tá aí, outros mais menores, né? Que outro tem menina escadinha. Uns é mais velho, outros mais novo. Ela diz, olha, vocês... É, fulano vai mais eu pra roça. Zé, Filó, vai pra roça mais eu. E Joana vai ficar dentro de casa. Agora, Joana é eu, né? Agora você vai lavar prato, você vai barrer a casa, você vai fazer a comida, você vai barrer o terreiro. Quando eu chegar da minha roça, eu quero topar tudo pronto. Se você não der conta de prontar, vai descansar, mas eu não quero ver você na casa de ninguém. Na casa de ninguém. Porque lá pode sumir uma coisa e botar em cima de você. Lá pode você, uma pessoa, um menino querer brigar com você e virar uma confusão. Quando eu chegar da roça, já tá a confusão pronta aqui pra mim resolver. E por isso eu não quero vocês na casa de ninguém. Vocês vão ficar na minha casa. E quando der sono, vocês vão dormir. Vão deitar na cama. Eu tenho satisfação em contar vocês dormindo, mas não quero ser na casa de ninguém. E isso nós criamos. Criamos tudo desse jeito. Então, a criação boa foi a criação que minha mãe criou nós. Meu avô criou minha mãe. E aí é de filho para neto, de neto para neto. O que vier, né? É o que vier na frente. Mas, então, dona Jana, quando eu perguntei, eu estava pensando assim, a senhora não queria, por exemplo, ir para morar na cidade, ter alguma profissão que não tinha aqui, por exemplo, ser médica, advogado, alguma coisa assim? Algum... Chico, eu, na verdade, eu sou uma pessoa assim que... Eu não quero morar na cidade. Eu quero morar mesmo na onde que eu... Minha terra mesmo aqui, né? No meu lugar, né? É, mas eu sou uma pessoa... na verdade, eu sou uma pessoa que... Eu tenho poder de morar na cidade, mas só que eu não quero sair daqui. Porque esse lugar meu aqui, eu tenho aquele lugar que você filmou lá na praia, aquele ali tem um valor imenso. Aquele lugar eu não vendo, né? Que a senhora gosta tanto aqui da roça? Aqui eu gosto porque, assim, então veja bem. Porque quando eu olho que minha mãe andou na praia não, qualquer lugar que ela andava aí, ela andava padecendo, andava sofrendo, andava para poder resolver nossa barra velha, nossa ardia mãe. Então ela diz a história do diz a história do vento leste, é? Então minha mãe andava toda molhada, ela só tinha uma roupa no colo, duas mudas de roupa, uma era dela tá dentro de casa vestido, que dava todo remendado de remendadinho, e a outra que tinha menos remendo, que ela saía, que tinha um ou dois remendos, ela saía andando, caçando a miora para nossa ardia, que nem eu falei para você ontem, né? Então, tomando as providências, com essas roupinhas, velhinha no corpo, que ela não podia comprar uma roupa porque era uma perseguição que ninguém podia trabalhar para poder ter dinheiro, né? Então minha mãe correndo atrás para resolver nossa terra, nossa ardeia, ela vivia nessas condições. Então a senhora é para honrar a sua mãe. Então quando eu a lembro que minha mãe sofreu tanto, aí minha terra que ela correu atrás, eu não vendo por dinheiro nenhum. Eu sou uma pessoa muito honrada comigo também, porque minha mãe foi uma pessoa honrada e eu também sou, porque o que ela deixou eu nunca jogo fora nunca. Eu morro minha terra aí, ó, aqui dentro, que foi o que ela lutou, foi nessa... Aqui foi a luta dela, foi nesse pedaço de terra aqui, ó. Ah, ela fazendo a rocinha dela que os guardas derrubando. Ah, nessa no tarde tempo que o Ibama, BDF, né? Isso, BDF, no tempo BDF. E por isso eu não é por isso que eu honro isso, o que minha mãe sofreu tanto, eu não jogo fora, não. Mas não tem uma coisa também, por exemplo, aqui é muito mais tranquilo e sossegado que na cidade. E vixe. Mas a senhora não valoriza isso também? Valorizo, isso eu valorizo também, porque aqui quando eu não durmo meu sono aqui sossegado na cidade, eu não durmo. Pois tenho medo de ser roubado, tenho medo de gente me matar por lá. Mas e tem mais uma coisa que eu vou falar que eu acho que a senhora vai concordar comigo. Sim. Aqui a senhora pode cultivar sua mandioca, sua abóbora, sua melancia, seu maxixe. Maxixe.
É verdade. Que eu já andei ali, eu já vi o resto de tudo isso já ali. Já vi mesmo. Tem milho. Vi mesmo. Aqui, você anda naquela roça ali da frente? Eu fui. Ali é a roça da minha filha, da Samara. Ah, é dela? É, aquela da minha filha, da Edna. Ah, ali que é a roça da Edna? Isso, é. Ah. Mas ela tem roça lá em cima também. É, porque ela falou que é 18 quilômetros, você vai longe. É, longe. Só que ela não tá fazendo lá, porque ela já tá, o marido dela tá mais velho, já tá bem de idade, ele não aguenta mais. Uhum. Ele disse, não vou fazer roça pra lá não, eu posso fazer essa mais pertinho. É. E aí não tem pessoa mais pra isso, eles já estão bem, a situação já bem, né? Sim, é, mas tem é mais. Que tem uma coisa que eu acho que é o gosto da gente. É o gosto, é a vontade de trabalhar. E faz bem pro corpo, sim, a gente sim, né, faz, pegar faz, uma enxada e tá vendo bem. Aquela plantinha crescer. É aquela crescer, satisfação, aquele gosto de trabalhar. É a mesma coisa que eu tenho aqui, ó, eu gosto de trabalhar então. Com a enxadinha aí na mão. Quando vocês plantam aqui, é por exemplo, essa roça de milho, né? Vamos falar do milho. Milho, é. Coloca algum adubo? Colocava. Agora não, eu mesmo não, tô colocando, não vou colocar mais não. Porque aquele comprado em casa aquele rural? Comprado é um veneno. Aquilo é veneno. Né? Uhum. A gente trata ele como veneno aqui. Agora eu tenho eu estou fazendo um projeto aqui para mim fazer aqui essa, mandar arar essa terra aqui, até onde eu tive conversando com meu filho ontem, ele e esse que está aí. Falei, olha, nós vamos fazer um trabalho, vocês sabem que eu já tenho a já estou com a idade bem vencida, mas eu ainda quero plantar aquela roça de melancia aqui, ó. Plantar essa terra que você viu aqui, essa beirada aqui, aqui entre ó. Essa beirada aqui. Essa beirada aqui na frente da casa, vai ser só uma barata para plantar melancia. Agora de setembro a outubro, com a fé em Deus, vai ser plantado de melancia aí. E aí, a senhora vai pôr adubo? Não, não aí precisa. Não vou botar adubo não, não, não vai precisar de adubo não. A terra é boa. Tá boa. Essa terra tá ela tá boa. Boa. Ela tá boa, ela dá tudo aí agora se plantar, dá tudo. Então não vou botar adubo não. É, vai ser orgânico, essa melancia vai ser orgânico. Orgânico. Vai ser orgânico. E aí, o que a senhora vai fazer com a produção? É, vender. Vender? Vender, é. Vender. Mas leva pra lá pra feirinha, vai nos comércios? Pode ser, né, pra feirinha, né, bota lá cada um dos filhos, café. Eu não tô lá com, ainda não, eu não tenho, não tô lá afinchado naquela na feirinha orgânica, lá, né? Mas eu vou botando cada um, um monte, em cada lugar daquela ali, eu vou botando um tanto nos filhos, né, que os outros, né, eu boto onde que os filhos tem barraca. Aí, ó, aqui você vai vender essas mesas aí pra nós. De cá para nós também, de cá para nós. Já vai vendendo aí. E que sair, eu trago mais. É assim que eu quero fazer. Legal. É, assim. E também, se tiver muita, leva tira caminhão para fora. Tira caminhão. É, mas não dá. Tomara que dê muito. Tomara né? que dê muito, viu? Legal. Que até aí é um pedaço bom. Ô, dona Jana, já que nós estamos falando das plantas, vamos passear ali fora um pouquinho? Vamos. Vamos. Eu vou só trocar a bateria sim, da câmera. Sim. Tá. Ah, essa conversa foi muito boa já. Aí eu vou fazer uma pergunta a você. Diga. Esse filme que você está fazendo, como é que você vai fazer lá fora com esse filme? Eu não vou fazer lá fora, vou botar na internet. Ah, na internet. E aí qualquer pessoa que quiser pode ver. Ah, é? Ah, tá bom. E aí eu vou pedir para os seus filhos, não sei sim. se sairia ou se não, Daniel. Sim, sim. Eles pegar e mostrar no celular com a senhora. Certo, certo. Aí eles vão. Ah, que bom. E eu já vou colocar logo. Tá, antes de eu voltar para São Paulo, a senhora já vai ver. Pai, que bom, moço. A sua história já vai ficar conhecida aí. Vai ficar conhecida. Vai. Até pãozinho de mel, hein? Vai. Todo mundo vai ver. Todo mundo vai ver. É, mas essas conversinhas que eu falei, alguma coisa errada aí, você não coloca não, eu sou bom aí. Mas me diz qual é a coisa errada que a senhora não, falou. Não, acho que não falou nada errado. Eu que estou falando assim, mas não acho que não foi nada errado. Eu também acho que não. Tá certo. Você sabe quando que eu tiro? Quando a pessoa, sem querer, assim, fala mal de outro. Ah, aí não pode. Aí é melhor tirar, porque senão dá confusão. Aí não, aí dá confusão. Né? Mas pode deixar. Não, eu não falei nada de ninguém. Acho que a senhora não falou, não. Eu não falei de ninguém, não. Ainda bem. Coisas boas, né? É, coisas boas. Legal. Vamos rodar nas suas plantas, então, dona Joana? Ah, tá. Nós vai mesmo. A senhora vai com essa sandália mesmo? É assim que a senhora roça? Aí, quando a senhora trabalha? Eu trabalho com sandália e quando cabra um, eu compro outro. Mas isso é agora, né? Porque antes a senhora andava descalça. Antes eu andava descalça. Quer dizer, descalça não, eu tinha sandalinha, mas eu não queria acabar com ela. Aí, olha, eu andava descalça, toda hora eu andava com a sandália para não estragar muito, né? Uhum. E hoje em dia, graças a Deus, Deus me deu poder, deu...
de eu ser aposentada e ter meu dinheirinho todo mês se então quebrar tá tendo, um, né? Compra outro. É. Ô, dona Joana, essa árvore que nós estamos aqui debaixo, que dá essas frutinhas vermelhas, como é que chama isso aí? Essa aqui é... Essa fruta aqui, ela veio de Belo Horizonte. Ah, não é daqui? Não, essa fruta foi trazida de Belo Horizonte. Mas eu já vi ela em muitos lugares aí. É, mas, não, mas extinguiu tudo. É. Um foi plantado no canto, foi no canto, plantado em outro, e aí foi assim, que eu não gosto de mentira não, né? Eu gosto de falar a verdade. Ela não é daqui, então? Ela não é daqui dessa... Ela não foi daqui mesmo, não. Ela é de fora. Mas aí faz artesanato com ela, não? Faz. É, faz artesanato. Esse aí que é o falso pau-brasil, será? Não, pau-brasil não é esse, não. Não, o falso. É, o falso. Esse é o falso. Mas eu nunca menti pra ninguém que essa árvore é de pau-brasil. Essa árvore não é daqui, então. É, às vezes teve alguém que mentiu, mas eu nunca menti. Eu falo minha verdade, né? Eu gosto de falar a verdade, não gosto de mentira, não. Eu sou igual a minha mãe. O que eu saí da minha boca é verdade. Pode escrever. É, pode escrever, pode botar em qualquer livro, não dá nada errado. É. Mas... Ô, dona Joana, esse aí do lado, o que que é? Esse aqui era esse capim braquiária. Por que que tem isso aqui? É porque esse capim a gente... isso aqui foi comprado da semente para jogar aqui. Porque a semente foi comprada. A gente comprou lá na cidade para jogar aqui. Esse não é daqui, não é... É de fora. É de fora, é. Eu sei, mas e daí? O que que a senhora usava isso aí? A senhora tinha vaca, então? Não, vaca. Era que eu tinha as vaquinhas e tinha eles... Destruiu o capim, mas agora não tem vaca, né? Agora tá sem vaca aí. Mas e... Mas a senhora tirava leite? Tirava, tudo? Eu tirava leite, botava a vaca no curral, tirava leite. Quanto tempo que a senhora ficou com as vacas aí? Mais ou menos... deixa eu ver... Uns 4 anos por aí. 4 anos. E depois a gente vendeu as vacas. Fazia o que com o leite? É, nós tomava, vendia em Barra Velha. Uhum. Eu enchia o carro de... Era de leite, era de era de que eu plantava também horta aí, levava a horta junto com leite, tinha vendia horta, aí. Vendia leite, quando vinha com dinheiro na mão. Mas aí a senhora usava o esterco da vaca? Usava. Agora que eu não estou trabalhando muito mais, mas eu já trabalhei muito, meu amigo, já trabalhei muito, muito mesmo. Hoje em dia estou descansando. Está descansando, mais. Né? É, eu tenho... Nessa idade que eu tenho, eu trabalho muito. Tá certo. Já lutei muito na vida. Criei só os filhos que eu criei. É 12, né? 12 filhos, tudo. É, aqui é minha... aqui é pasto. Aqui é pasto. E cá é roça. Aqui é a roça. É. Cá é mandioca. Então, aqui tem pé de mandioca e tem de aipim? Pra gente ver tem, a diferença? Barra aipim tá pelo meio. Aí eu mostro aipim por dentro da roça. Vamos chegar pertinho pra ver? Vou mostrar com a lentinha. Daqui é mandioca. Pretinha. Esse aqui é mandioca. Essa, então esse aqui essa, não pode comer. Esse é venenoso. Essa é braba, essa é braba. Essa é braba. Deixa eu mostrar aqui pra você. Gente, eu não consigo saber a diferença, dona Joana. Pode vir. Aqui é batata. Pra mim é tudo igual. Aqui é aipim. Deixa eu mostrar aqui uma outro aipim aqui. Não vou mostrar o aipim. Tudo isso aqui que nós estamos mandando é mandioca. É mandioca. Aqui é aipim, já começa aipim. Aqui é aipim, essa. Aqui já começa aipim. Essa aqui é aipim, essa daqui também é. Mas como que a senhora sabe a diferença? Eu conheço aipim, eu trabalhei com roça. Mas explica pra nós, um dia que eu estiver no mato, pra eu saber, pra não me... Não comer por engano. Quando estiver no mato? É, não, no mato, desculpa. Quando eu estiver sozinho, não tiver pra quem perguntar. Olha aí, aqui é aipim também. Esse é aipim também. Esse daqui, ó. Porque pra mim é tudo igual. Não, tem diferença aqui. Essa é aipim, aipim manteiga. Esse é aipim também? É manteiga. Eu já ia falar que era mandioca. Também é aipim manteiga, daqui tem aipim manteiga. Ah. Essa dali é em manteiga também. Isso é pé de um ano já? É. Já tá velho. Ela não vai fazer ano ainda, não tem ano ainda não. Nossa, como cresce rápido aqui, hein? Lá em São Paulo pra chegar nesse tamanho vai mais de ano. É? Ah, vai. Essa aqui ainda não tem ano não. Pois essa daí que é aipim. Ô, dona Joana, o que que a senhora faz? O aipim a senhora come, né? É, o aipim eu como. Vende alguma coisa também, não? Vende, eu já vendo, aipim vendo. E a mandioca faz farinha? Também, essa dali, ó. Sai da mandiva branca pro aipim. Da maniva branca é aipim? Da maniva branca. Esse que eu mostrei você é aipim. Agora aqui é mandioca, ó. Eita. Parece que a folha da mandioca é um pouquinho mais larga e mais escura. É mais escura, isso. É mais escura? E a
A maniva. E a maniva é escura também. A maniva também é mais escura. É escura. Aqui, por aí tudo é mandioca. E agora aqui tudo é mandioca, não tem aqui não. Quando tem que limpar aqui a mandioca e o aipim, é a senhora que... É, eu que limpo. A senhora que capina? Foi eu que plantei, foi eu que estou limpando. A senhora que fez tudo aqui? Tudo, foi eu que fiz, foi. Eu que fiz, Tudo foi eu que fiz. Vou mostrar uns pés de mandioca ali para você ver o tronco que elas estão. Agora, domingo a senhora não trabalha, né, não, que a senhora falou? Domingo não, eu não trabalho, né? Então, se eu pedir para a senhora fingir que está trabalhando, também pode ou não pode? É, pode ser, né? Só para fingir, para fazer a cena. Fingir que eu estou fazendo, né? Agora, esse aqui está uns pezinhos menor, né? É, essa daqui... É porque é mais novo? Sim, por aqui, por acaso aqui. E eu plantei, foi uma época assim que arou a terra. E o lugar que eu plantei não nasceu, aí depois eu plantei de novo, nasceu. É, que morreu, no tempo do sol. Ah, né? Plantou no tempo do sol. É, não nasceu no tempo do sol. Aí quando choveu, o que eu plantei nasceu. Uhum. Ah, isso aqui tudo é abacaxi, ó, até lá, só porque tá no mato. Ah, o abacaxi tá no meio aí, né? Tá no mato o abacaxi. Ah, isso eu não tiro do abacaxi não, porque ela tá no mato. Aí você tira lá na frente, tá limpo. Não, eu tirei lá na frente, tava limpo, tá bom, Eu tá fiz, bom. Aí, tudo é mandioca. Lá, de lá onde você tá vindo, por aqui tudo foi eu que... Dessa roça, sozinha. A senhora sozinha? Sozinha. Mas ninguém dá uma roubada aqui para ajudar a senhora, não? Mas aí, porque eu que moro aqui sozinha mesmo, aí eu vou não chamo ninguém não, eu mesmo vou fazendo. A senhora não espera. O menino tá para lá, tá cuidando das obrigações dele, das casas dele, dos trabalhos dele, eu não chamo não. Eu vou pra casa só mesmo. Tá. É. Agora, isso aqui é pé de limão? O que é? Não, isso aqui é laranja. É laranja. E dá laranja? É, não tá tendo ela agora não, mas ela tá caindo as coisas, eu vou botar. Mas aí que laranja que é essa aqui? É pera? É daquela que a gente come no mercado. Pera? Laranja pera? É. Aquela comum? Sim, Olha aqui, dona Joana, isso aqui, ó. Isso aqui que eu conheço. Lá na minha terra chama-se picão. É, essa aqui é... Eu me esqueço o nome desse mato aí, eu me esqueço o nome dele. Isso pega na roupa da gente. Pega, pega. Ah, já pegou. Ih, aqui é outro já. Esse é outro, esse é carrapicho. É carrapicho, isso aí. Fura a gente tudo. É. Mas, dona Joana, esse picão, você não usa para algum remédio? Não, ele sai de remédio, esse bicho aí. Para quê? Para... deixa eu ver... Para pessoa que tá assim, com a dor da bexiga, na urina, ele isso. Serve. Tem outro remédio aqui que serve para isso também, para dor na urina. Serve também. É outro já, de outro jeito, né? Tá aqui, laranjeira. Esse aqui é laranjeira também. É. Quem plantou essas laranjeiras? Eu que plantei. Foi a senhora? Foi, olha lá. Mas a senhora é de semente, não é? É muda. É muda? Eu faço a semente, da semente eu faço a muda. Ah, a senhora faz com a semente. Eu estou esperando estiar para me capinar toda ela, ficando limpo. E a laranja, é daquela laranja? Mais laranja. Essa é... Ah, é a pocã? Pocã, isso. Tá bem que você conhece, né? Ah, eu conheço também. É, daqui a pocã. Pelo jeitinho da árvore e da folha eu conheço. Pocã, Eu só não sei se a mandioca ou a aipim, eu tô confuso ainda. A laranja você conhece, né? Mas eu vou aprender. É. Pois é, meu amigo, essa é das minhas plantas. Essas são suas plantas. Agora, aquele milho que eu filmei ali antes, aquilo ali é da sua filha. Da minha filha, da Edna. E a senhora não faz roça de milho? Não, eu faço, mas um negócio que eu... É assim, porque eu... Esse ano eu não quis mexer com nada, porque... Eu falo assim, gente, eu tô cansada, não aguento. Eu não aguento mais não, eu tô sozinha. E vocês quiserem, vocês vão fazer agora. Os filhos vão fazer. Mas eu procuro, que eu tenho... Eu sou toda essa idade, mas eu tenho aquela vontade de trabalhar, aquele amor com a roça, aí eu quero mexer com isso aqui, ó. Mas puxar eles agora. Agora eu vou puxar. Agora vocês vão me dar uma força lá agora. Vocês deixam o trabalho aí um dia, os seus aí, vamos lá me ajudar. Tá. É isso que eu quero fazer. Atinho pra... Sim, pra plantar isso aqui. É, pra plantar já, uma capina, uma roçada. E aqui vai ser arado, essa terra aqui vai ser arado. É aqui que a senhora quer arar? É aqui que eu quero arar pra plantar melancia. Aqui que a senhora quer plantar melancia? Isso, plantar melancia aqui. Isso vai dar uma melancia muito, muito arrochada aí, boa. Agora, e os temperos, dona Joana? Só não tem os temperos aí, roda da casa? Bom, agora eu não tenho, eu já tive. Como eu falei pra você, que eu vendi em Barra Velha, leite, tempero. E eu andei plantando, mas só que ela tá precisando do adubo, do orgânico agora. Deu a juntar o orgânico pra plantar o tempero. Então a senhora tem que aprender com a dona Edna, né? Não, eu sei. A senhora sabe. Não, não é. Eu sei plantar, mas o negócio é que eu tô escusando mais de trabalho.
Tô vendo. É, é assim, então, desde que eu conheci a senhora, sim. A senhora tá mais pra lá do que pra cá, né? É, eu tô andando mais pra lá, mas eu tenho que... Tá parando um pouco parar aqui. Parar mais um pouco, porque eu não tô mais trabalhando mais muito com meu trabalho, não. Já trabalhei muito. É, agora eu tô deixando os novos, né? Que os filhos, né? Tá eu certo. Eu que tem que trabalhar, agora eu tenho que descansar agora. Ô dona Jona, então, a senhora tá falando isso, né? Tá deixando pros filhos. É. Daqui pra frente, né? Da sim. Sua vida. Uhum. O que que a senhora sonha, o que que a senhora espera, o que que a senhora pede pra Deus? Seus projetos, além da roça de melancia. É, além da roça de melancia? É. O meu sonho é... O meu sonho agora é Deus me abençoar, pra eu comprar agora um carro. É. Um carro? Pra me andar mais à vontade, é. Eu tô esperando só chegar essa hora, né? A minha posição, né? Mas uhum. Eu quero comprar um carrinho também. Mas eu tirar lá na loja. Não é eu comprar qualquer um pelo meio da estrada. É novo? Né, novo. Mas o negócio vai melhor. Né? Agora me diga aqui, quem vai guiar esse carro? É meu filho. Ele tem carteira. É, tem carteira já. Mas ele vai ficar à disposição sua? É. Como é isso? Mais ou menos. É, mais ou menos, é? Até uma pessoa que, né? Tem gente que vai morar aqui perto de mim, tudo, uh-huh. Né? Ele é motorista, tudo. Aí já, ele já tem um, o meu genro vai morar aqui perto de mim. Ele vai morar mesmo? Vai morar. O que, que o seu genro e a sua filha fazem? Qual que é o trabalho deles? Eles moram em Teixeira de Freitas, eles moram lá. É, porque ela era índia, né? Ela casou com ele, e o lugar dele é lá. Mas de lá agora eles vêm morar aqui. Mas eles vêm vir pra cá e vai trabalhar com o que daí? É na roça mesmo. É roça mesmo? Aqui, daí eu aqui na roça, é. Mas e lá eles mexem com roça? Não, lá é cidade. Lá é cidade. Aí trabalham em outros trabalhos. Então eles vão pegar na enxada aqui. É, vão pegar na enxada. Trabalhar, vou ter a mandioca deles. Tá certo. Ô, dona Joana, quando fala para a senhora que a senhora é índia, que a senhora entende por ser índio? O que eu entendo? É. Eu entendo assim que nós, o poder de um índio é um poder muito grande. É um poder grande que Deus já deixou o índio. Primeiramente que existiu na terra foi o índio, né? Então do índio que foi existindo a outra nação, né? Chegando, né? Mas o primeiro foi o índio. O índio que é o primeiro brasileiro, né? Então do índio foi gerando outras nações, né? Foi chegando, foi encostando do índio, foi conversando, foi o índio foi chegando, porque o índio é meio cismado, né? O índio é cismado. É isso. Certeza. Ô, dona Joana, então eu quero agradecer a senhora ter permitido a gente vir aqui na sua casa, sim, né? Sim, sim, sim. Dada essa entrevista. Ah. Espero que as suas palavras aí corram o mundo e espalhe as suas ideias e a sua energia, que é a sua força, forte, que é muito boa. Sim, com certeza. Tá bom? É, tá, eu gosto de eu vou ficar com prazer com essa força que eu tive de trazer você na minha casa, né? E você agravar todas minhas palavras, né? E minhas palavras tudo é boa. Não tem palavra de conversar no nome de ninguém. As palavras é só aquela positiva, né? Legal. É. Ô, dona Joana, ontem a Adriana, a gente estava conversando dentro de casa lá, sim, a senhora estava sentada ali, a gente na cama ali, né? Aham, E aí ela elogiou a senhora, falou um monte de coisa boa. Sim. Aí a senhora falou assim, eu fico muito contente mesmo que você está falando isso, porque eu mereço. E é certo o que vocês estão falando. Eu achei muito legal a senhora falar isso, né? Porque não tem gente que fala, não, mas não é tudo isso. É verdade. A senhora não tem vergonha de falar não, que a senhora não, merece. Não. Eu mereço, é, graças legal. A Deus. Eu mereço sim, porque eu conto a verdade. Eu não conto mentira, né? Porque eu acho feio gente que mente. Eu acho feio e tem raiva de gente que mente. Uhum. Gente que mente não é coisa boa, porque Deus não gosta de mentira. Deus não gosta, porque Deus é limpo, né? Então nós temos que ser limpos. Uhum. Nós temos que ter nossa mente limpa e nossa palavra limpa. Nós não podemos ter mentira, né? Porque a gente mentirosa é a derradeira coisa, a gente mentirosa, né? Dona Joana, quando eu pergunto para a senhora qual a sua religião, o que, que a senhora responde? Religião, assim, como assim? Ué, religião. Religião católico, crente, como é que você fala? É, desse tipo, a senhora, quando eu pergunto, Chico, estou perguntando, dona Joana, qual que é a sua religião que a senhora segue? A minha religião é religião católica. Católica. É, católica. Religião católica. E a parte dos indígenas, dos Awe, das... É a mesma católica.
É a mesma? É a mesma. Não muda? Não, não. Faz parte? Faz parte. Eu estou brincando lá, eu entro no meio também, brincando com eles. Tá? É, eu não fico fora dessa religião, não. Eu sou dessa mesmo. Porque a nosso princípio de nossa aldeia aqui, o que os velhos faziam era essa religião mesmo. Era ser brincar, uauê, ter esse brinquedo que você viu aí por aqui tudo, em Barra Velha, lá no Cabrinho, no Xandó. No Xandó e aqui no Porto do Boi, tudo é uma coisa só. É católico. É católico. É. Agora já tem a religião, tem duas. Na minha mente, no meu pensar, tem duas religiões. Tem uma de católico e tem outra de crente. A de crente já eu não. Quer dizer, não é eu não gostar, é porque eu não tenho paixão por essa lei, não. Agora a minha lei de católica, de princípio, é, eu gosto dela e tudo. Foi essa que a senhora aprendeu com seus pais? É a religião católica? Foi. Vamos para a sombra? Nós estamos vamos para a sombra? Desculpa, nossa, desculpa, dona Joana. Não. Nossa. Aqui é porque eu quase não posso tomar muito quintura, mas dá. Não, mas eu também não posso. Eu tô... então nós dois estamos é dois sol, que não deve. Não posso, eu porque eu sou branco, a senhora porque não está podendo mais. Vamos para a sombra. Vamos para a sombra. Pois é. Mas a entrevista é isso aí, dona Joana. Tá, já tá foi. Bom, tá. Pois é, isso eu fico feliz também disso. Posso agradecer a senhora? Pode agradecer, sim. A senhora não fala? Pachorran? Eu não... Ah, vem mais pra sombra aqui. É. Ainda não, tá... o Pachorran eu não mexeu não com mexi isso. Muito não com esse Pachorran. Uh-huh. Ah, mas acho que o menino ali, ele entende de alguma ele coisa. Ele entende mais que a senhora, ele né? Ele entende que ele fica sempre lá no... Na... Legal. É, lá no...